Ladies and gentlemen, aqui é o Valamax e bem-vindos a mais um vídeo The Binding of Isaac Repentance, ou Arrependimento, como eu já tinha explicado no vídeo anterior. E eu aprendi um pouco mais das coisas que eu tenho que fazer nesse episódio. E nós vamos hoje tentar montar a faca e seguir pelo caminho, né, do Repentance. E depois que abrir a portinha ali com a faca, vamos ver se eu consigo montar com as duas partes da faca. Nunca fiz, tô aqui fazendo junto com vocês, bora lá. Vamos jogar com o Isaac mesmo, que o Isaac merece ser o primeiro a fazer essa faca aqui. Vamos lá. Eu espero conseguir um item bom, porque se eu não conseguir um item bom, eu vou ficar triste. Não vou ficar triste, mas eu queria um item bom, né? Pra poder passar dessa parte, porque quando chega lá embaixo, fica complicado, eu não entendo nada, o que tá acontecendo, vai explodir tudo. Eu não entendo nada o que tá acontecendo, foi uma zona. Então, a gente conseguiu uma chave boa. Não tem nenhum item que eu queira, então vamos sair fora, eu nem consigo pegar a moeda ainda. Pra quem não sabe, o meu filho nasceu, tá? Eu já falei isso algumas vezes, mas eu sei que não é todo mundo que assiste os vídeos aqui. Às vezes você assiste esse vídeo e é o primeiro que você tá assistindo no canal. Eu não tenho como saber, tá? Mas meu filho nasceu e eu ia tirar férias, eu não ia gravar nada, mas aí lançou, no mesmo dia que nasceu meu filho, lançou o The Binding of Isaac Repentance. E isso mudou um pouco os planos, né? Eu falei, poxa, eu preciso, né? Eu tenho que gravar um, porque, né? Eu me preparei pra isso. Quando eu soube que ia lançar uma última DLC, eu comecei a gravar pensando nisso. Que eu falei, é um jogo que eu gosto, é um dos meus jogos favoritos. Então eu vou começar a fazer isso aqui. Pra quando lançar a DLC, eu já seja um canal que joga The Binding of Isaac, sabe? Que as pessoas saibam disso. E funcionou, por uma boa parte. Obrigado pelo dinheiro. Só que aí o jogo lançou num momento que eu não tinha como controlar, tá? Então é isso. Então, acontece. Vamos ver, eu já peguei o item. Ainda não peguei o item, né? Vamos então pra cá. Ok, eu não gostei. Não, esse item não é bom, porque ele me deixa invencível depois de alguns segundos. Esse item pode ser bom, mas no momento eu acho que não. Vamos tentar rolar. E eu vou acabar pegando esse Boiled Baby. Que acho que ele lança alguma coisa. Ele meio que explode, né? Ele meio dá uma explosãozinha, é isso? É legal, legal. Esse aqui é bacana. Vocês viram que ele salvou ali de eu tomar dano aqui. Quando vai chegando inimigos próximos, meio que ele começa a entrar em erupção. É bem interessante. Vamos lá, monstro. Monstro com alguns bichos a mais aqui. Não, dois monstros logo na primeira sala? Meu Deus, gente. Ai, tomei dano. Não, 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 não. Vai, vai, vai. Explode, explode, explode. Isso. Erupção, erupção, erupção. Vai, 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 vai. Tem que matar esse bicho aqui. Meu Deus, monstro, calma. Calma, boa. Eu não sei o que é lágrima minha, o que é lágrima do monstro. Tá tudo vermelho, voando pra cima. Vai, monstro, morre, morre. Morre, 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 morre. Isso, isso. Boa. Ai, ai, ai. Mata, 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 mata. E matou, boa. Ok, ainda tenho meio coração. Ok, eu tenho muito mais do que isso. Nós vamos entrar aqui, Light Key, pego umas chaves, tô com bastante Soul Heart, um próximo já. Tá vendo que já muda, ó, eu nem consigo ver o mapa mais, quando eu entro nessa sala é como se eu estivesse indo pra um outro mundo. Tem um lugar onde tem um fogo que eu não consigo apagar, e esse fogo eu preciso ir atrás do espelho, depois que eu me transformo, aqui, esse fogo. Se eu encostar nesse fogo, eu me transformo no Lost. E transformando no Lost, eu... explodiram? Boa, explodiu. Eu tenho que depois achar o espelho. Eu não sei onde vai estar o espelho, mas a gente vai procurar aqui. Será que eu consigo chegar até aquele baú? Ah, mano, para! Essa aranha é mais louca que a outra. Eu nunca joguei com o Isaac aqui, porque eu sempre vim com o Azazel, então matar esses inimigos era mais fácil, porque o Azazel tem muito dano no início. Vai, explode aí o bichinho. Solta lava neles aí. Isso, vem cá, morreu. Será que eu consigo estourar aqui e chegar lá? Pô, eu espero que sim, hein? Aê, consegui, boa. Boa! HP up e eu ganhei um Monkey Paw. Ok, eu tô num dilema agora de qual trinket pegar. Esse trinket aqui, o Monkey Paw, quando você fica com metade de um coração, ele dropa um coração preto pra você. 3 vezes, depois o trinket acaba. E esse Mummy's Pearl, quando vai derrubar coração vermelho, tem 10% de chance desse coração vermelho se transformar num Soul Heart. Eu acho que vou ficar com esse, que eu acho que vale mais a pena. Vamos entrar na sala do item aqui. Lembrando que eu preciso de 2 bombas pra poder passar. Esse aqui eu acho que eu consigo passar quebrando coisas, pedras. Não sei se pode ser, eu vou pegar o outro, eu vou pegar o outro. O que é isso aqui? Ok, a aranha aqui, Long Legs aqui, é um outro friendly.
Uma é XL, a outra sala tá aqui, mas eu não tenho chave. Eu preciso achar... Ó, o espelho tá aqui. É aqui que eu tenho que vir como Lost. Tá, vamos primeiro ver se o que, que o chefão vai... Né? Talvez eu nem sobreviva o chefão. Vamos ver. Vai. Ô, oh, para de tacar. Ah, tá vendo? A lágrima dele confunde com a minha lágrima. Eu fico meio confuso. Bora, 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 bora. Ah, mano, para de tomar dano. Eu queria a sala do chefão ali, mano. O que isso aqui vai me dar mesmo? Ah, é um monte de dinheiro. Eu precisava de uma bomba, velho. Ou uma chave. Nossa, cheguei em um outro. Já nem... Eu tinha esquecido. Mano do céu, eu tinha esquecido. Ah, não, eu vou morrer. Não tava preparado pra isso. Eu vou morrer. Eu vou acabar morrendo. Eu vou ter começado de novo. Eu tenho que jogar com a Azazel só, é isso. O Isaac ficou muito difícil pra mim agora. Ah, não, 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 não. Sai, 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 sai. Isso, boa, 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 boa. Deixou ele. Que isso? Meu Deus. Pera, eu não sei nem o que tá acontecendo. Ah, não, mano. Que ódio. Eu tô dando dano nele ou só nas mosquinhas dele? Preciso dar dano nele. Aê, matou. Boa. Ok, não peguei nada que possa ter bomba. Eu não sei como é que eu vou passar. Vou ter que recomeçar, porque eu quero entrar aqui. Vamos primeiro ver como é que funciona o negócio do espelho. Eu vou recomeçar, mas eu vou ver como funciona o negócio do espelho. Infelizmente, não deu certo isso aqui. Tá, eu vou me queimar aqui, eu transformo em... Tá vendo? Eu viro Lost. Aí eu vou até o espelho, que fica aqui. E eu posso entrar isso aqui. Vamos ver? Aê, entrei. E agora, como eu faço pra pegar? Eita, maluco, tá tudo... Tá invertido o mundo! O mundo tá invertido! Nossa senhora. Ok, eu morri. Tá bom. Ok, morri. Acontece, eu não sei o que tem pra fazer. Vamos recomeçar isso aqui. Se eu morrer de novo, eu vou tentar o Azazel, velho. Sério, porque o Azazel não me falha nunca. Vamos ver que item que a gente vai pegar aqui. Já peguei uma chave boa. Eu preciso da chave. E esse aqui... Mano, eu queria tanto ter a descrição dos itens, sério. Tá, tem chance de soltar uma lágrima que deixa lento o inimigo. Eu vou rerolar. Esse aqui é Poison Bombs. Eu ganho as bombas. O que já é uma outra coisa que eu quero, né? Eu vou provavelmente ter que quebrar duas vezes aqui, se eu quiser pegar isso. Eu vou estourar isso aqui. E eu vou pegar só esse aqui, ó. Pronto. Talvez eu... Ah, joga outra aí, vai. Eu tenho bastante bomba agora. Eu vou ganhar mais uma mesmo. Vamos quebrar os cocôs aqui, ver se tem alguma coisa. Um dinheirinho, qualquer coisa que seja. Tá, pelo visto, não tem mais nada. Tranquilo, vamos pra sala do chefão. Vambora. Qual coisa eu rerolo... O do Eduque, né? Eu rolo o item dele aqui. Vamos focar rápido aqui. Aliás, eu vou fazer o seguinte. Usa isso aqui, ó. Que a gente já mata ele de uma vez. Em vez de ficar lutando com o bicho que fica lançando 1 milhão de moscas em mim. Pronto. O que é isso aqui? Isso aqui é o do dano, não é? Isso aqui é o que dá, aumenta dano. Ah, não. É velocidade e range. Tá bom, não é ruim. Vambora. É, não consigo decorar, gente. Eu sou muito ruim de decorar. Vamos entrar aqui já pegar o item. Eu gosto desse de proteção, hein? Ele bloqueia algumas lágrimas. Isso é bom pra gente, pra nossa sobrevivência. E aproveito e pego também o Friendship Necklace, que eu não sei o que faz. Ok, esse necklace é quando você tem familiar que fica girando em volta de você. Eu não tenho, então não adianta de nada. Vamos olhar os itens da loja. Pode ser que tenha item bom lá. Eu vou pegar esse cupom. Cupom é bacana. Ai, não é tão bacana. Eu comprei, então vamos rerolar ele. Fanny Packers, pronto. Esse Fanny Pack, pelo menos eu tomo dano. Quer dizer, quando eu tomo dano, tem chance de cair um pickup pra nós aqui. Vamos lá. Meu Deus, que bicho é esse? Eu nunca vi esse inimigo. Meu Deus! Que é isso? Ok, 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 ok. Você não quer comer essa bomba, não? Ok, tomou dano, tomou dano. Vem. Ok, vai, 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 vai. Ai, socorro. Ah, não, mano. O bicho tá me furando. Tomei dano. Ah, 90, só 1% de chance de abrir a sala. Aí me zoa. Sai. Mano, tá fazendo uns buracos, velho. Que isso? Meu Deus do céu! Olha esse chefão desse modo, velho. Eu vou morrer aqui. Ok, calma, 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 calma. Respira. Vai, explode. Isso, boa, matou. Meu Deus do céu. Ok, um monte de coisa pra mim. Eu tô com bomba, certo? Mas ainda não precisa. Joker. Isso é interessante, hein? O Joker é interessante. Em vez de ficar com o Friendship Necklace, eu também vou pegar o Bag Lunch, porque quando eu tomo dano, tem chance. Vamos ver que pílula é essa. Me deixou menor, boa. E eu vou usar o Joker. Eu acho que eu vou usar sim. Já que não abriu a sala do demônio, vamos ver o que tinha. Esse aqui... Qual que é esse aqui? Eu não lembro. Eu vou pegar, porque isso aqui me dá um coração preto e ativa... Quando eu ficar com um coração, ativa o Necrominion. É o Missing Page 2. Então, beleza. Eu ganho um coração preto.
Vambora. Mano, eu tô decepcionadíssimo. Sério, eu tô muito decepcionado. Os bichos vêm me matar, é uma loucura, não tá vindo item bom. Eu não sei como é que eu vou conseguir fazer isso. Vamos entrar aqui. Vamos ver. Tem esse... Ah, meu Deus! O que, que é isso aqui? É a mosca esquizofrênica. Ok, pronto. Tá tudo bem. Tem o perfuminho e uma qualquer. Eu posso rerolar. Vamos ver. Tá, é só uma chance de adicionar medo nos inimigos. Eu vou rerolar. Essa mosquinha... Eu vou pegar o outro do lado. Eu não sei o que é, mas eu vou pegar... Speed and Shot Speed. Não é bom, mas beleza. Vamos fazer o quê? Eu tô bem rápido, pelo menos. Ok. Joga esse bicho pra lá. Joga o bicho pra lá. Cuidado, cuidado, cuidado. Deixa eu aumentar meu dano. 3,5 de dano, tá horrível. Tá, vamos entrar no mundo invertido, vai. Rápido. Vem pra cá. Vem pra cá. Pra cá. Aqui. Desce tudo e entra no espelho. Boa. Vamos tentar achar o pedaço da faca. Vamos lá. Não é aqui. Tá vendo? Tá tudo invertidão, ó. E a gente vai ter que lutar de novo contra os mesmos inimigos. No mundo invertido. Pelo menos eu... Ah, não! O Lost não pode morrer. Eu ainda bem que eu tenho um item do Lost. Oh, shit. Shit, morre, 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 filho da mãe. Morre. Morreu. Boa. Cadê? Não tinha uma pedra marcada nesse mundo aqui? Eu lembro que tinha, mano. Onde é que tá a pedra marcada? Eu queria ver onde tá. Ah, não. De novo, essa sala. Eu não posso tomar nenhum dano, eu acho. Ah, eu tomei um. Mas tudo bem. Ele pode tomar um por sala. Eu não vou pegar isso. Não precisa. Vambora. Mata. Ok, calma. Tá, tudo bem, tudo bem. Eu tô jogando de Lost. Esse aqui é o esquema. Eu posso passar por cima aqui, não tem problema, tudo mais. Vamos entrar na sala do item. Tem um... é aqui! Knife piece. Achei. E agora como eu volto pro meu corpo? Eu tenho que achar o meu corpo, será? Só que eu tô num mundo invertido, né? Tá por aqui, não tá? É, o meu corpo deveria tá aí, na verdade. A chave invertida também. Eu encosto aqui? Eu não sei voltar no meu corpo. Ok. Ó, o espelho tá aqui. Se eu passar... Ah, voltei! Voltei a ter vida. Tá bom. Então vamos reto. Até a sala do tesouro. Aí eu viro à esquerda. Boa. Ali foi onde eu me queimei. Tá bom. Bacana. Vamos entrar aqui na sala do tesouro. Vamos ver se tem alguma coisa interessante. Tem aquele pack of cards que pode ser que tenha alguma coisa boa. Vamos ver. Eu quero pegar... Ai, meu Deus do céu. Socorro. Calma. Tudo bem? Tá tudo me assustando nesse jogo. Vamos ver. Pega aqui o pack of cards. The Devil. Chariot. Two of Diamonds. Esse é bom, hein? Ó, tem um Chaos Card. Eu não sei o que essa carta faz. A carta do caos. Temperance. Temperance me dá uma máquina dessa. Vamos usar o Two of Diamonds pra dobrar e pra pelo menos ter pra mais um item. Quebrar várias vezes a máquina aqui. Já pega essa, usa. Beleza, tô com 32. Chaos Card. Eu vou usar isso. Eu sei que ele taca a carta como se fosse um tiro. Vamos ver se a gente acha aqui. Ok, eu já vim até aqui e ótimo. Tomei dano. Eu não acredito que eu tomei dano, velho. Eu não tomei de Lost, eu tomei aqui. Porque o bicho tacou e eu não tava olhando. Ah, meu Deus. Tudo bem, não tem problema, não tem problema. Vamos lá, abriu, ó. Outro tesourinho pra mim aí, hein. O que tem aqui? Ó, são os mesmos itens. Legal. Bacana. Vamos entrar aqui. E eu vou tacar essa carta. Não. What? Eu explodi o cara com a carta do caos. Sai. Ok. Vai abrir alguma coisa? Abriu a sala do demônio. E eu tenho bomba pra abrir ali. Speed up. Podia ter rolado, mas eu apertei sem querer o botão. Não deu pra rerolar. Eu posso pegar essa carta? Não posso, né? Essa carta é boa, hein? Gostei. Posso rerolar isso aqui? Também não posso. Eu gosto desse aqui. O Seven Seals. Eu gosto desse malandro aqui. Eles ajudam pra caramba esses caras. Beleza. Explode. A gente vai entrar nas minas. Eu já volto. Eu só vou pegar mais uma carta aqui. Deixa eu ver. The Devil and the Chariot. Eu acho que eu prefiro The Devil, que dá mais dano e tal. O próximo, eu preciso achar outra mina, outro espelho, pra gente poder ver o que, que a gente vai fazer. Tem a sala do item aqui, não tem? Tem. Vamos ver o que a gente vai pegar. Ah, esse aqui é legal até, esse ácido. Ele destrói a pedra, mas não é tão legal. Vamos ver. Não, eu não quero um outro familiar. Esse é interessante, mas eu tenho que estar muito perto. Eu tô com muita... Tô com muita coisa pra ficar perto. Não sei se vale. Oh, meu Deus. Tomei dano. Fuck, perdi o meu... Ok, calma. Morreu? Morreu. Por favor, alguma coisa boa? Um dinheirinho interessante. Eu preciso da loja. Preciso ir pra loja urgente. Ai, não, eu tomei dano.
faca não é pra cá. Pega isso aqui. Lojinha tá aqui, mano. Eu vou ganhar health up, vou ganhar um monte de coisa, mano. Vocês vão ver. Vai. Eu não sei o que é isso, mas eu vou pegar. Eu não sei. Voodoo Head. Extra Curse Rooms. What? Compra esse. Rerola. Esse aqui dobra meus familiars. É, o que tem. Ah, mas não é tão bom, né? Seria legal rerolar esse. Vamos lá. Rerola. Isso não é legal também. Ah, eu preciso de bateria, velho. Caraca, velho. Tá, eu sei onde conseguir bateria. Pera. Vamos voltar aqui. Aqui, ó. Dá moeda pra esse cara. 3 moedinhas. Você já consegue... Recarrega meu item? Puta, quantas moedas eu vou ter que te dar, meu irmão? Eu não tenho nem como comprar mais, eu não sei. Ah, mas ele já tá comprado o item. Ah, mano, você me deu uma carga. Me dá mais, velho. Pelo amor de Deus, uma bateria decente. Mais uma, vai. Você consegue. Vai, por favor. Boa, valeu. Vamos pra lá de novo. Pra cá, rerola. Ok. Ah, não. É um item de uso. Ah, meu Deus. Eu não tenho como recarregar isso aqui. Eu não vou recarregar. A verdade é essa. Deixa. Perdeu, não tem o que fazer. Se eu conseguir outra bateria de alguma outra forma, tudo bem. Quero explodir isso aqui e ver essa bomba rosa aqui. Que é uma bomba que eu pego, não é? E aí eu solto. É, exatamente. Ok? Bora. Ai, não. Ok. Mata. Tem que matar rápido. Ok, vai. Vai. Dá dano. Nossa senhora, vai demorar muito. Vai demorar demais. Filho da mãe, vai, toma dano. Pronto, morreu. Uf. Isso aqui, HP, tears up, shot speed down. Ah, tá bom. Vamos pra mina 2 aqui. Ah, nossa senhora, mano. Eu tô muito estressado. Sério, gente. O que é isso aqui? Ah, o botão amarelo. Eu preciso achar 3 botões amarelos desse. Ó, aqui tem outro botão, hein. Aqui tem outro botão. Vai dar tudo certo. Aperta o botão. Boa, apertou. Beleza. E usa essa pílula. Shot speed up. Oh! Pra quê? Pra que isso? É aqui, ó. Tá vendo o trilho, ó? Eu preciso vir aqui e entrar ali pra ir até o local da faca. Pra gente ter a faca completa. Vamos ver. Ah, onde eu tô indo? Não faço ideia. Ok. Alô? Tem gente aí? Por favor, não me mata. Eu não sei o que eu tô fazendo. Por favor, não me mata. Ok, tem uma fonte de luz. Nossa, mas que tenso, velho. Vai. Pronto. Segue. Cara, como descobrir essas coisas? Os caras são muito... E agora? O que eu tenho que fazer? Continuar indo pra cá, tá bom. Achei! A segunda parte da faca. Olha! Meu Deus! O que é isso? Ferrou. É a mãe? Eu tenho que usar a faca nela? Eu não sei o que eu tenho que fazer. Não dá dano. Não consigo dar dano. E agora? Tá, tudo bem. Eu vi que a porta tá aberta. Será que eu preciso... Jesus, tá bom. Eu acho que é isso que eu preciso fazer. Não. Me deixa embora. Isso. Bora. Eu tô fugindo da mãe. Sei lá, isso parece a mãe, pelo menos. Ela tá nervosa. Explode. Sai, mãe. Sai! Sai de mim! Boa. Explodiu. Dá pra passar. Corre! Socorro! Quebra o cocô! Vamos, eu podia estar voando se eu tivesse Azazel. Oh, shit, eu não sei o que eu tô fazendo. Eu peguei uma bomba e tomei um dano. Vambora. Ah, não, mãe! Por que você me mata, mãe? Eu tô tentando pegar... Não é possível! Não, pera. Nós vamos fazer isso aqui com o Azazel. Com o Azazel, eu faria isso com o pé nas costas, mano. Alguns momentos depois... Vambora. Não! Filho da mãe, mano! Esse jogo não dá, velho. Oh, é muito difícil. Vem 1 milhão de coisas ao mesmo tempo pra cima de mim. Que merda, hein? Ai, ai. Mas é isso aí, pessoal. Esse aqui foi mais um vídeo de The Binding of Isaac, a DLC Repentance. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou do vídeo, senta o dedo no botão like e me ajude mais com o canal. E como sempre, nos vemos no próximo vídeo. Tchau!